Agora é 13 e 18, pro Amazonas prospera. Agora é 13 e 18, saçada construção civil pro povo avançar. Alô, meu povo, pra deputado federal, pra defender o povo trabalhador. Saçada construção civil, 13 e 18. Um deputado guerreiro, simples e trabalhador. Saçada construção civil é um forte lutador. O trabalho é sua força, emprego em primeiro lugar. Saúde, lazer, esporte e educação não vai faltar. Um deputado guerreiro, simples e trabalhador. Saçada construção civil é um forte lutador. Defender a zona franca, essa é sua missão. Saçada construção civil é